espera. Espera. Espera, espera, Giberti. Trabalha, dona? Trabalha. Cui, mas tem? Se minha limni. Que limni? É limni. Ah, me merda, me. Oi, cala, já não tá fome, psaraki. Ah, não, dume ti psaraki, tá fome. Família Limnidis. Ali. Família Limnidis. Novo Gabrus. Aqui. All together. All together. Zoe, Zoe, Zoe. Fanula, Fanula. Zanula, Fanula, Cleonita, Cleonita, Bruna, Cynthia. Elison, Sofuma, Stephanie, Eudoxia, Destina. Estélios, Calliope, Eleni, Dívida, Pareschi, Potes, Pedra, Elias, Vai, irmão. Vai, Fanula, vai, Fanula. Sofula, Sofula, Elias. Como é que chama o marido da? O marido da? A esposa do outro, Elias. Macrina! Olha, olha, olha! Olha, muito bem! Olha, olha! Olá, olá, filha! Maria Luquia! Maria Luquia! Hercules! Hercules! Bruna, Bruna! Muito bom, Bruna! Não quer, não gosta do rosto, Bruna! Agora, creio que o casamento, Bruna, Bruna! Agora vai casar na Grécia. Grécia! Casamento, é. Casamento grego para apanhar, ó. Yeah, yeah. Olha, é nós. Espanha, os homens, é, we take Bruna with us. O que vocês pediu, Danilda? Pedimos. Make, tem que ser costela. Gambro from Greece. Três e um, pois vê mais. Pede mais. Tem que ser costela de português. Pode fazer duas dias. Não,